Olá, prezados professores, prezados alunos e alunas, mais um dia das aulas de arte. Hoje, né, comigo, professora Lúcia Santos, vou estar fazendo o primeiro momento da nossa revisão. Preste muita atenção. Vamos lá? Então, começando a nossa revisão do dia de hoje, eu trago para vocês novamente, voltando lá nos primórdios da história do homem, né? A pintura que era feita chamada de pinturas parentais, certo? Porque eles faziam, né? Também chamado de pinturas rupestres, porque eles faziam no interior das cavernas aqui, certo? Então trago aqui para vocês mais uma vez o bisonte, claro que ele está em tamanho reduzido porque ele era imenso, certo? Então o que que era? Era uma pintura denominada de pintura naturalista. Por quê? Esse homem da pré-história, do Paleolítico Superior, né, ele queria o quê? Chegar o mais próximo possível da realidade. Retratava esse animal como ele via na natureza, trazendo seus traços, o volume, utilizando as ondulações das cavernas para trazer a questão do volume do corpo desse animal, chegando o mais próximo possível da realidade. Então, era denominada de pintura naturalista. Tá? Então, esse homem, para fazer essas pinturas, ele fazia o quê? Ele utilizava excrementos, sangue de animal, gordura de animal, fazia, aglutinava e fazia o colorido, a sua tinta, né? Vamos chamar assim, que era chamado de pigmento, certo? Então, esse homem fazia uma pintura naturalista, usava os excrementos, sangue de animais, né? Cinzas, e também ele era chamado de quê? De nômade. Por que nômade? Porque ele não tinha uma residência fixa, ele não ficava no mesmo lugar, ele era chamado também de homem coletor, porque ele coletava o que estava próximo dele. A partir do momento que aquilo era, não tinha mais o que ele se alimentar, ele mudava de lugar. Por que ele era denominado de nômade? Porque ele não dominava a questão da agricultura, da pecuária, ele ainda não vivia em uma comunidade organizada. Né? Então ele foi evoluindo, né? Foi procurando suprir as suas necessidades e isso foi mudando. Nós estamos falando do Paleolítico inferior e do Paleolítico superior, também conhecido como Idade da Pedra Lascada, porque eles utilizavam lascas de pedras para fazer o corte, né? Cortar, tirar o couro do animal, certo? A carne, isso aí se alimentar. E aí, agora nós vamos ver tudo que eu falei para vocês. Agora nós vamos ver o conceito escrito. Vamos lá? Então, um dos períodos mais marcantes da história humana é a pré-história. É chamada de também de Era Ágrafa, tá? Período que antecedeu a invenção da escrita. Quer dizer, nesse momento ainda nós não temos uma escrita, certo? Temos a questão dos desenhos, que são símbolos, né? Simbologias, signos. Então, ainda não é a escrita que nós conhecemos hoje, tá? Ganha esse nome porque é um período que não foi registrado por nenhum documento escrito. No entanto, o homem pré-histórico registrou sua evolução através dos seus instrumentos, armas, fósseis, utensílios, gravuras, pinturas e fragmentos de joalharia em ornamentação. Aí eu trago para vocês aqui algumas características desse período. Vamos ver? Então, tá? Então, o que que é essa característica? Nessa imagem que eu apresentei para vocês na nossa aula, representa muito bem esse homem que vive nas cavernas. Ele ainda não tem o domínio, né, da agricultura, da pecuária, e é um homem nômade. Faz as suas pinturas aonde? No interior da caverna. O estilo dessa pintura? Naturalista. Ele é um homem nômade, faz a pintura naturalista, certo? Aqui no Paleolítico Superior, o homem continua ainda sendo nômade. Ele ainda não vive, vamos dizer, numa sociedade, ele ainda vive no interior das cavernas, continuando sendo o quê? Coletor. Ele faz a coleta do que está próximo, quando acaba, não tem mais o que coletar, a caça também fica precária, ele muda de lugar. Então ele se torna um homem nômade. Mais uma vez, ele ainda não tem os domínios da agricultura e da pecuária. Já no Neolítico, você vê a mudança do cenário.
já existe uma habitação, já existe a questão da domesticação dos animais, da agricultura, certo? Então, são esses três períodos. E aí tem um outro período também, que há uma mudança radical, que é justamente a idade dos metais. O homem já vai fundir, trabalhar com cobre, fazer uma arma muito mais detalhada. Continua o quê? Um homem sedentário, ele já tem uma residência fixa, tá? Então, essas são as mudanças que acontecem. Professora, foi tudo muito rápido? Não. Demorou milhares de anos para o homem chegar nesse patamar aqui, de domesticar, de trabalhar com cobre, certo? Então, aí nós vamos ver agora um pouco da característica, né, desse período do Neolítico. Vamos ver? Então, o Neolítico, voltando a falar novamente, né, a fixação do homem do Neolítico foi garantida pelo cultivo da terra e pela manutenção de manadas, né, a criação de animais. Ocasionou um aumento rápido da população e o desenvolvimento das primeiras instituições como família e a divisão do trabalho. Nesse período, nós temos, né, registros que foram deixados por esse homem, a questão da moradia, que muda. O homem não vai mais para o interior das cavernas, ele muda a sua forma de habitação. E aí nós temos alguns exemplos que eu trouxe para vocês, relembrando da nossa aula passada. Vamos ver? Desse período, temos as construções denominadas domes, tá? Que nós estamos vendo a imagem aí. Qual é essa característica dessa moradia dos domes? Que consiste em duas ou mais pedras grandes fincadas verticalmente no chão, como se fossem paredes, e uma grande pedra era colocada horizontalmente sobre elas, parecendo um teto. E aí vocês estão vendo a imagem, que é denominada de domes, tá? Aí nós temos os menires, vamos ver? Que também foi deixado, né? Que são grandes pedras cravadas no chão de forma vertical. Aí nós temos os cromeletes, vamos ver? Que esse cromelete já é mais voltado para a questão religiosa, que são os cemitérios, tá? Que são menires e domes organizados em círculos, sendo considerados cemitérios. Aí você vê que tem uma junção dos dois, tanto verticalmente quanto a pedra na horizontal, né, que fica na parte superior. Mas elas estão colocadas em círculos, e isso os estudiosos, né, elegeram como se fossem considerados os cemitérios. E a idade dos metais? Vamos lá? Na idade dos metais, né, 6.000 a 4.000 a.C., foi marcado pela descoberta da técnica de metalurgia, né, da metalurgia, fabricando diversos utensílios como metais, com ferramentas, armas e utensílios para a comunidade. O primeiro metal utilizado foi o cobre. Nesse período, o homem inventou a roda, o arado de bois, e aparecem os primeiros registros da escrita, tá? Então aí, nesse período das idades metais, começa a aparecer uma escrita como se fosse um registro do que eles coletavam, do que eles fabricavam, a quantidade de animais que nasciam. Eles continuavam a pintura no interior das cavernas? Continuavam, mas a moradia mudou, como nós vimos na nossa aula, certo? Então, há essa mudança, mas a questão dos registros continuavam sendo utilizado através do quê? Das pinturas rupestres. Na Idade dos Metais, nós já vamos ter alguns registros em pedras, em pedaços de pedras, certo? E aí, passamos desse período do Paleolítico superior, do Neolítico e da Idade dos Metais, nós vamos para uma outra parte da história da arte, que já há uma, o quê? Bem distante desse período da pré-história. E qual é esse período que nós falamos em nossa outra aula? Foi o quê? O Barroco, certo? Que nós falamos que o Barroco, ele vem da origem do Renascimento, que era uma pérola perfeita. Chega esse movimento artístico do Barroco e diz: nós não precisamos ser tão acadêmicos, nós não precisamos ser tão assimétricos, né? Ou simétricos, e sim assimétricos. Então, a questão da pérola ondulada, que ele vai trabalhar com o quê? Com as forças antagônicas, o bem, o mal, a raiva, a alegria,
o medo, né? Então, o céu, o inferno, né? O celestial, e vamos, então eles sempre estavam trabalhando com essa força antagônica. Nas suas obras, o barroco ele vai trazer essa carga de informações, contracurvas, curvas, né? A questão do ornamento, a escultura, ela está inserida na arquitetura. E aí, nós falamos também sobre a pintura barroca, que eu trago, por exemplo, para vocês aqui, que é justamente, ele vai inserir na sua obra a questão da figura popular. Ele pega um homem do povo, o artista, e coloca em uma cena bíblica, trazendo uma imagem da pessoa popular. Isso não acontecia no Renascimento. O Renascimento, ele tinha, vamos dizer, um padrão. No Barroco, não. Ele traz o povo e vai inserir numa cena bíblica. E esse contraste de luz, né, o claro e o escuro, vai estar muito presente. A luz em diagonal, como se penetrasse na obra. Tá? Então, isso aí também é algo muito marcante. E aí, nós trazemos também na questão da arquitetura, vamos ver outra imagem, muito ornamento. Né? Então, a questão da arte barroca, o ornamento vai estar muito presente, principalmente o dourado. E aquilo que nós falamos, a Europa, ela vai ser o berço desse movimento artístico do barroco. O Brasil também vai ter a sua simbologia, vai ter o seu modelo de barroco, principalmente nas áreas que tinham a questão do minério. Tá? Então, aqui nós temos um exemplo, né, do interior de uma catedral barroca, trazendo toda essa alegoria de desenho. A questão também do desenho nos tetos que nós mostramos, como se aparecesse o celestial, sabe? Aquela questão da profundidade do público olhar, né? E de repente a ver que está próximo do céu. A questão religiosa estava muito presente, mas em todas as obras aparecia aquelas forças antagônicas, sabe? Sempre uma força lutando contra a outra, tá bom? E aí vamos ver a característica do barroco, vamos lá? A arte barroca estendeu-se por todo o século XVII e pelas primeiras décadas do século XVIII. A sua difusão abrangeu quase toda a Europa e a América Latina. Estes são, porém, seus limites máximos. O aparecimento das formas barrocas dá-se em épocas diferentes em cada país. Se vocês perceberem, na Europa, ela finalizou no século XVIII. No Brasil, vai ser o início do barroco. Tá? Então, por isso que ele diz que acontece em diferentes épocas nos países. Continuando, é uma época de conflitos, né? Espirituais e religiosos. O estilo barroco traduz ter a tentativa angustiante de conciliar forças antagônicas. Bem e mal, Deus e diabo, céu e a terra, pureza e pecado, alegria e tristeza, paganismo e cristianismo, espírito e matéria. E aí, as maiores características desse período são essas. O emocional, certo? Sobre o racional, seu propósito é impressionar os sentidos do observador, baseando-se no princípio segundo o qual a fé deveria ser atingida através dos sentidos e da emoção, e não apenas pelo raciocínio. Busca de efeitos decorativos e visuais, através de curvas, contracurvas, colunas retorcidas. E aí temos mais algumas características desse período. Vamos ver? Entrelaçamento entre a arquitetura e a escultura, como eu falei para vocês e mostrei o exemplo da imagem. Violentos contrastes de luz e sombra, pinturas com efeitos ilusionistas, dando-nos às vezes a impressão de ver o céu, tal aparência de profundidade conseguida. Aí continuando agora com as características da pintura. Composição assimétrica, aquilo que eu mostrei para vocês na nossa aula, certo? Em diagonal, que se revela num estilo grandioso, monumental, retorcidos, substituindo a unidade geométrica e o equilíbrio da arte renascentista. Acentuado o contraste de claro e escuro, expressão dos sentidos era um recurso que visava intensificar a sensação de profundidade. Realista, abrangendo todas as camadas sociais, escolha de cena no seu momento de maior intensidade dramática,
a decoração em Trop Ollie. O que que é isso? É a questão de dar perspectiva em 3D, altura, largura e profundidade na obra de arte. Aí nós passamos para o segundo momento, que é o momento de quê? Do expressionismo, um movimento artístico de vanguarda, que foi o primeiro movimento de vanguarda que vai o quê? Deformar a figura humana. Tá? Então, o impressionismo ele vai trabalhar também com a emoção, mas é uma emoção muito mais dramática. A emoção da tristeza, da angústia, de um amor, mas um amor sofrido. A dor que vem do íntimo, a dor que vem do psicológico. Então, o impressionismo ele vai trazer uma carga muito forte do emocional íntimo da pessoa. Tá bom? Então, vamos ver algumas características. O impressionismo, né, um movimento artístico originado na Alemanha por volta de 1905. O termo impressionista pode ser interpretado de várias maneiras, mas em linhas gerais, pode-se dizer que é representa formas de arte que resultam do impacto causado pela expressão da vida interior, das imagens que vêm do fundo do ser. O impressionismo é a arte do instinto. Trata-se de uma pintura dramática, subjetiva, expressando sentimentos humanos, utilizando cores irreais, da forma plástica ao amor, ao ciúme, ao medo, à solidão, à miséria, né? A miséria humana, à prostituição. E quais são as principais características desse movimento? Vamos ver? Então, é a pesquisa do domínio psicológico. Isso aí eu já comentei com vocês, agora nós estamos só vendo já, né? Na escrita, cores resplandecentes, vibrantes, fundidas ou separadas, dinamismo improvisados, abruptos, inesperado, pasta grossa, martelada áspera, tá? E aí nós temos mais algumas características, vamos ver? Técnica violenta, o pincel ou espátula vai e vem, fazendo e refazendo, empastando ou provocando explosões. Preferência pelo patético, trágico e sombrio. Então, nós vimos, né, nesse nosso resumo das nossas aulas, quem não pôde acompanhar as nossas primeiras aulas, né, que vai fazer a avaliação hoje, é um momento muito importante de pegar, fazer essas anotações. Então, nós falamos dos primórdios, que é o homem na pré-história, dos três períodos considerados mais importantes, que podemos, através dos estudiosos, podemos marcar esses períodos, paleolítico inferior, paleolítico superior, neolítico e idade dos metais. Passamos para o período barroco, onde vem trazer uma nova visão da arte. O Renascimento era algo muito acadêmico, preso à questão da geometria, da matemática, da perspectiva. O barroco tira esse pensamento e diz que a arte ela tem que ser muito mais livre. Trabalha com a questão das curvaturas, das volutas, né? Carrega de informações toda a sua criação. A dramaticidade vai estar presente através da dualidade de sentimentos. O amor, o ódio, né? A tristeza, a alegria, o celestial, né? E o terrestre. Então, vai acontecer sempre essa dualidade de sentimentos sendo expressada numa obra barroca. E não também a questão do decorativo, que vai ser muito carregado. E aí, a partir daí, passamos para um movimento, uma vanguarda da arte, que é denominada expressionismo. O expressionismo, assim como o barroco, vai trabalhar com as emoções, mas o expressionismo não vai trabalhar com as forças antagônicas, ele vai trabalhar com a força do pensamento psicológico, a emoção, mas uma emoção carregada de dramaticidade. Vamos chamar de tristeza. Quando você observa uma obra expressionista, você tem a sensação de sentir a dor do artista. Ele consegue passar os seus sentimentos de tristeza, de ciúme, de solidão. E vamos ficar com o nosso segundo momento da nossa revisão com a professora Gabriela. A sua aula continua no próximo vídeo.